Mais de 60 mil por aí, assim. Ele tá filmando tudo, né? É. Que pena, né? Agora vai. Aquilo ali é uma homenagem à cultura, à arte, né? Não é isso? Uhum. Muita gente vê assim, nem sabe. Mas não tem poder em nenhum. Né? Espetacular, hein? Uhum. Esse vai sair na televisão, não é não? Tinha que ter a Globo aí, ó, Manchete. Pois é, mas eles acabam ficando contra, né? Aonde eles caíram, eles estão. Thank you.
É um peso. É um senhor peso.